Eu quero ler com vocês dois textos. O primeiro, Mateus 5, 6, que diz assim: feliz, mais que feliz, bem-aventurado os que têm fome e sede de justiça, pois serão saciados. E o segundo texto, Mateus 10, 39, quem achar a sua vida irá perdê-la, e quem perder a sua vida por causa de mim, a achará. Pensando um pouco nesses dois textos. Primeiro, enquanto almejar a liberdade é desejar de forma egoísta a felicidade, Jesus nos mostra que felicidade é subproduto do desejo de ter algo mais do que liberdade, ter um relacionamento de retidão com Deus e com o próximo. Enquanto tem muita gente buscando simplesmente ser feliz, a Bíblia nos diz o seguinte: é melhor você buscar justiça. Preste atenção. Você já reparou que muitos de nós aqui temos uma tendência, um senso de justiça? Quando a gente olha para o mundo ao nosso redor, a gente fala assim: está muito complicado. As coisas não estão como deveriam estar. As coisas não são como deveriam ser. Não é verdade? A Bíblia diz que aquele que tem sede de justiça, que busca justiça, em última instância está dizendo assim: eu gostaria que os meus relacionamentos interpessoais fossem melhor do que esse. Eu gostaria que o meu relacionamento com Deus fosse melhor do que é. Melhor do que você almejar liberdade é você almejar justiça, e justiça em Deus. E é esse senso que fala assim: Deus, eu quero fazer parte do Senhor, eu quero me envolver com o Senhor na missão de mudar essa realidade. Eu não aguento mais ver o cenário atual, eu quero poder fazer parte com o Senhor, ser impulsionado pelo Senhor para mudar a realidade do meu redor. One night she started to cry and thought he ain't coming home. She was tired of the lies, tired of the fight, but she didn't want to see him go. She fell on her knees and said, I haven't prayed since I was young, but Lord above, I need a miracle. Well, no matter who you are and no matter you've done, there will come a time when you can make it on your own. And in your hour of desperation, know you're not the only one praying, Lord above.